Estamos de volta para o último bloco do Ciência e Pesquisa de hoje, conversando com a professora engenheira química Maria Lúcia Soares Cochilar, ex-coordenadora do curso de Engenharia Química e assistente de pesquisa da nossa universidade. Você pode rever essa entrevista no nosso blog, cujo endereço está aparecendo aí na sua tela, e também enviar perguntas à professora Maria Lúcia no e-mail ciência.pesquisa@unicesul.br. Senhora Lúcia, nós falávamos no bloco passado, e esse assunto é muito interessante, porque diz respeito às questões sociais. E, fundamentalmente, uma coisa que eu, particularmente, sempre briguei muito para que a universidade estivesse realmente contribuindo para com a sociedade, e para uma palavra que tu usasse muito bem, para a emancipação da sociedade. Né? Como é que isso está funcionando efetivamente na nossa universidade? Né? Falaste há pouco de algumas dificuldades que nós todos temos. Eu acho que penso que isso não é uma questão local, é uma questão até nacional. Né? Sim. Mas os resultados são realmente interessantes para a própria sociedade. Não? Sim. O importante é que hajam mudanças. Certo. Enquanto se ficar com, né, alguma estrutura inflexível, nós vamos continuar como estamos. Né? A ideia da Unisul é que a gente possa servir, né, a extensão possa ser também uma forma de transformação social. Para que haja essa transformação social, essa transformação não pode ocorrer apenas na cabeça do professor ou do aluno ou da comunidade. É preciso que todos participem para que realmente ocorra essa transformação. Não há receita. Não existe uma receita de bolo para fazendo assim nós vamos chegar a tais resultados. Mas a verdade é que se houver uma mudança de pensamento, uma maior capacidade de reflexão de todos, né, que se adotem posturas diferentes, posturas mais ativas, mais críticas, que a gente consiga construir, além do profissional, o cidadão, certo, um cidadão ativo na sociedade, nós vamos conseguir com que a sociedade, né, se transforme. Então, claro, esse seria o objetivo. A verdade, né, professor Justo, é que nós precisamos de um certo financiamento ou recursos financeiros para isso. E daí? Precisamos. Os recursos financeiros são para quê? Normalmente a gente precisa de recursos, e os recursos que existem hoje no Brasil são recursos mais voltados ao ensino ou mais voltados à pesquisa. Exato. Para a extensão são poucos os recursos, né? Mas se houver essa mudança da universidade no sentido da flexibilização dos currículos, no sentido de interação entre os conhecimentos, as áreas de conhecimento, e essa mudança de atitude em relação à extensão, pensando que junto com a sociedade nós podemos construir um conhecimento novo, nós temos certeza que a gente vai conseguir melhores resultados. Eu estou te ouvindo e estou pensando numa coisa. E os nossos colegas professores, professora, qual é o papel deles nesse novo trajeto que nós chamamos desse programa de extensão nesse momento, professor? Acredito que o papel do professor seja, né, o de motivador, de orientador, e que também ele mostre com exemplos. Uhum. Né, aquele professor que realmente não participa, que ele não tem atitudes cidadãs, que ele não seja ativo na sua sociedade, realmente fica um pouco difícil. Mas a intenção da universidade, as mudanças que estão ocorrendo na nossa universidade, vão nos levar a que nós todos passemos a ter novas atitudes. Perfeito. Vai ser impossível ficar no que estava há tempos atrás. E até naquela zona de conforto, secularmente fazer, preparar a tua disciplina, vou lá, dou a minha matéria, né? Entre aspas, e volto para casa, né, professor? Sou dono da minha disciplina e não interajo com ninguém. Isso. E não quero saber o que acontece com as outras disciplinas e não quero saber qual vai ser o resultado de todos esses conhecimentos das disciplinas na formação do cidadão. Muito interessante isso. Se a gente se comprometer de forma diferente, nós vamos ter esses resultados. Já existem ações na universidade, em alguns cursos, que eles chamam de uma formação empreendedora, mas que a verdade é que todo o curso visa, desde a primeira disciplina do primeiro semestre, desenvolver competências ou desenvolver qualidades no futuro profissional, qualidades como capacidade crítica,
É, de trabalhar em equipe, né? Capacidade de observação, perfeito, de atenção. E com isso a gente acredita que nós teremos melhores resultados. E uma nova sociedade, com certeza. Sr. Lúcio, me vem na nossa conversa também uma pergunta que não quer calar. Por exemplo, se uma pessoa que nos assiste agora, você que está aí no seu bairro com um problema muito sério, em alguma área do conhecimento, seja na saúde, na tecnologia, na área social, e aí eles não podem procurar, um membro da comunidade, por exemplo, o presidente de um centro comunitário, não pode te procurar ou procurar um professor para fazer um projeto de extensão para aquela comunidade? É possível isso ou isso eu viajei agora? Não, acredito que isso seja possível. Não há uma prática nesse sentido. Né? A sociedade nunca viu a universidade como um local em que ela pudesse se valer para atender, né, a alguns problemas e resolver os problemas que ela enfrenta. Mas com essa nova universidade, a nova Unisul, a nova mudança, a nova estrutura, novo reitor, inclusive, nós estamos, né, com essas ideias para serem colocadas em prática. Uhum. Então, o objetivo vai ser de realmente nós ouvirmos as necessidades da nossa comunidade e atendê-las na medida do possível. Seria interessante, né, professora Lúcia, porque não seria uma forma assistencialista, mas seria uma forma onde seria um momento em que os professores, claro que com o interesse da sua área, iriam com os alunos para a comunidade para verificar a possibilidade de se adequar a um projeto, se adaptar a um projeto àquela necessidade, né? É verdade. A gente não pode esquecer que isso já acontece em muitas ações da universidade. Claro. Nos vários cursos, seja em forma de estágio, seja em forma de, né, de outras atividades, já existe essa questão, essa preocupação, mas que talvez não seja bastante divulgada, não claro. Seja divulgada como deveria ser. A própria comunidade não é estimulada a participar muitas vezes, né, professor? Justamente. Então, senhora Lúcia, eu tive um grande prazer de ter no Ciência e Pesquisa. Esse programa foi gerado lá na Unitec, na nossa unidade tecnológica, onde você estava junto, e você foi uma das pessoas que nos apoiou para que nós estivéssemos no ar já há praticamente 4 anos. Eu quero deixar, então, nesses minutos finais, professora, falta um pouco mais de um minuto, as câmeras do Ciência e Pesquisa para a tua fala final. Quero agradecer o convite para participar. Gostaria, se possível, em outras ocasiões, poder falar mais de cada projeto. Com certeza. A gente falou de forma geral, sem né, fazer distinção de nenhum projeto, mas o programa Unisul Comunidade também divulgou muitos desses nossos projetos, mas ainda tem muita coisa que a gente poderia divulgar, fazer. Então, em outras oportunidades, talvez a gente possa falar. Fico convite, professor. Inclusive, fico convite para que a professora elenque ou eleja alguns projetos que sejam interessantes e relevantes, como todos são, né? Mas para a sociedade, para nós mostrarmos aqui. Pode ser? Muito obrigado. Foi um prazer grande estar com você. Muito obrigada. Professora. Foi mais Ciência e Pesquisa. Conversamos com muito prazer, com muita honra, com a professora Maria Lúcia Soares Cochilar, assistente de pesquisa da Universidade, engenheira química. E você pode também reassistir a esse programa no nosso blog, cujo endereço aparece aí na sua tela. Enviar perguntas à professora Lúcia no e-mail ciência.pesquisa@unisul.br. Semana que vem, nós vamos receber aqui os professores, a professora Esther Blasius e o professor Peter, coordenadores do curso de Medicina Veterinária. Um grande abraço e até a próxima semana com mais Ciência e Pesquisa, com certeza. Estiveram conosco hoje nas câmeras o Adeilson Silvério, o Baby, o Jardison Cardoso, no Twitter a competência do Edson Rosenberg, o técnico Rafael Santos, o menino que sempre colabora conosco. A edição desse programa é da Júlia, da Julinha, e sempre conosco também o Rui e o Edivelto. Um grande abraço e sob a coordenação do professor Hildo Silva da Silva, com certeza semana que vem estaremos de volta. Muito obrigado.